Nothing could have made me believe. No one could have convinced me. Had to use my own two eyes to see. Niggas always make you think you're going crazy. Something in the way they lie, manipulation. No more patience. Cause there's a million, million, million things that I'd rather do than to be fishing for truth. Am I in the twilight zone? Or am I just a fool so wrong for loving you? But you forgot that I'm a shooter. Think I'll take five shots. One for the day that I learned I. Two for the bridges you burned I. Three for the chances you had and four for the bitches you bagged and five for never being sad. No. One for the drama you caused I. Two for the number of draws I found. Three for the promises made and four for the way that you break 'em. Five shots won't take no more. Olá, gente, tudo bem? Voltei para mais um vídeo, começando mais um vlog do meu dia, nesse dia gostosinho. Hoje tá um dia super gostoso, fresquinho, chuvinha, deliciosa. Aí eu comecei o meu vlog logo arrumando a minha cama, mostrei um pouquinho aí do quintal. Tá lindo o meu jardim, gente. Tá lindo, tá lindo, tá lindo. Só falta a gente revitalizar o jardim vertical. Aí agora eu vou dar uma geralzinha. Hoje é um dia de domingo, viu? Aí eu vou dar só uma geralzinha aqui na sala, que vocês viram que eu tô de sofá novo no último vlog. Sim! Esse sofá aqui, inclusive vou até deixar link também aqui, que eu recebi de presente de uma loja. Aí eu já tô cobrindo ele, ó. Coloquei, cobri, porque aqui, ó, tem criança, tem cachorro, tá um tempo chuvoso, e tempo chuvoso, a gente sabe que tempo chuvoso suja tudo mais, aqui tem muita lama, então eu tenho que ter um cuidado todo redobrado. Ontem eu arrumei, ontem, eu arrumei a sala aqui, tirou as fotinhas, amei, ficou bem bonita a sala, sabe o que tava faltando. Aí agora a gente vai, era hoje que a gente ia tirar o Boss e Ri, só que não deu tempo. Aí essa semana a gente vai tirar o Boss e Ri pra pintar, porque tá cheio de mancha a casa. Aí já tem 3 anos que eu tô com esse Boss e Ri aqui, então eu quero retirar ele. Acho que eu dei aquela enjoada, sabe? Aí eu vou tirar e vou pintar. Acho que não dá nem pra reaproveitar, senão eu reaproveitaria, mas não dá. Amo o Boss e Ri, não é porque tá feio, não. Eu gosto realmente dessa decoração. Mas é porque eu quero dar aquela mudada. Eu tô com saudade dos vídeos de decoração, sabe? Tô com saudade. Então, vou tirar. Era pra ter tirado hoje. Porque hoje a gente tava assim mais livre. Mas enfim, né? Vou aqui juntar esses brinquedos pra daqui a pouco a gente almoçar, né? Porque já tá tarde. Dar banho Laura daqui a pouco. E aí dobrar as roupas que eu ainda não dobrei. Não dobrei ainda a roupa. Eu vou arrumar aqui. Vou deixar, continuar, deixar aqui o... Como é domingo, eu vou tirar. Mas à noite eu já coloco, porque à noite é quando a gente fica mais aqui. It's not my fault. You've been lying, saying that I took away your peace. Drowning by yourself, now you wanna blame me. Like you have no options. I ain't take your options. Nah, I'm not the problem. Man, that's on you, yeah. You've been terrorizing me, yeah, I'm always wrong. I knew you lost your mind when you dropped that bomb. Girl, are you crazy? Yeah, you must be crazy.
I've been thinking lately it's you. You stole your peace, put it on me, but baby. Aproveitei pra lavar aqui. Dei uma lavada, nem mostrei pra vocês. Acabei esquecendo, às vezes eu esqueço que eu tô gravando logo. Aí agora eu vou puxar a cabelo de lado, quando eu dei banho, ela já almoçou. Vou arrumar ela. E aqui depois eu arrumo aqui. Bora, mamãe. Arrumar o cabelo. Eita, como tá linda, meu Deus! Eita, como tá bonita! Eita, bonito! Viu, mãe? And everywhere, girl, look in the mirror. Man, you so dirty. Yeah, you look so dirty. You were never worthy. Lately, it's you. You stole your peace, put it on me. But baby, it's you. Lying like a right, but take your stuff back. Baby, it's you, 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 you. Baby, it's you, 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 you. If I control the weather, then every day would rain on your parade. Shine, you can't shit face, yeah. If I was Father Time, then I would change the honey. So I never saw your face. Voltei, gente, depois de 50 mil anos, mais de uma semana, eu dobrei as roupas. Tá tudo organizado, mais ou menos, né? Ó, porque tem muita roupa suja já, esses dias chovendo, aí aqui ainda tá desfalcado. Mas consegui organizar. E aí agora eu vou arrumar lá o quarto de hóspede, que tem mais de uma semana também eu querendo arrumar e não consegui. Até soltei meu cabelo, já é outro dia, gente. Ontem o meu domingo eu resolvi aproveitar, sabe? Não ficar muito gravando, apegada a trabalho, não. Aí eu arrumei Laura e a gente tive visita. Recebi uma amiga aqui. Não gravei muito, por isso que ela passou a tarde aqui comigo e foi muito legal. Tá? E agora eu vou arrumar lá o quarto de hóspede.
arrumar a cama, né? It's not my fault. You've been lying, saying that I took away your peace. Drowning by yourself, now you wanna blame me. Like you have no options. I ain't take your options. Nah, I'm not the problem. Man, that's on you, yeah. You've been terrorizing me, yeah, I'm always wrong. I knew you lost your mind when you dropped that bomb. Girl, are you crazy? Yeah, you must be crazy. I've been thinking lately, lately it's you. You stole your peace, put it on me. Tchana, gente, arrumei aqui, ó. Abri até essa janelinha que tem aqui do lado pra entrar um ar. E aqui já foi os cachorros que bagunçou. Mas tá arrumadinha, cheirosa. Aí só ali que tá bagunçada, porque tem um tapete, dois tapetes que eu pedi pro meu marido lavar. Já tem 300 anos. É muito pesado, senão eu já tinha lavado. E o celular tá chamando, peraí. Como eu falei, se fosse mais leve eu já tinha lavado, mas é muito pesado. Eu acho que aquele outro ali eu consigo, vou tentar lavar hoje, se der tempo. Aí eu organizei tudo. Agora eu vou passar só um pano aqui. Ó. Laura tá ali aprontando. Man, you so dirty. Yeah, you look so dirty. You were never worthy. Lately it's you. Stole your peace, put it on me. But baby, it's you. Lying like a right, but take your stuff back. Baby, it's you. If I was Father Time, then I would change the honey, so I never saw your face. I please, what do I have to do to make you finalizar esse vídeo por aqui mesmo, tá? É, vou finalizar a minha noite, colocar a Laura pra dormir direitinho, editar os vídeos. Já tô editando os vídeos pra postar tudo direitinho, tá? E foi esse o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de clicar no curtir e de se inscrever aqui no canal pra não perder nenhum vídeo, tá? Então é isso, gente. Tchau, até o próximo vídeo.